Oi, gente! Eu sou o Wallace. Aqui está meu gato bonito, que chama Sasuke. É bem lindinho, carinhoso, né? Dá um beijinho pro papai. Então, gente, aqui estou eu. A minha mãe tá aqui do lado, ó, gravando um vídeo aqui. Oi. Aqui estou eu. Eu tava assistindo, aí minha mãe começou a me chamar. Wallace, vem aqui! Eu tava brincando lá fora, lá, e minha mãe me chamou. Aí eu venho aqui. Aí eu coloquei meu gato aqui no meu colinho, né? Tchauzinho, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Beijinho do coração. Tchauzinho!